E olha só, o Dr. Oswaldo Saraiva, pneumologista infantil, vai falar um pouquinho sobre a asma. O que acontece durante uma crise de asma e o que posso fazer para evitar? Bom dia, Dr. Oswaldo. Bom dia, Maíta. O que devo fazer se porventura meu filho entra com crise de asma ou inicia com uma crise? Primeiro, sempre quando você procura o seu médico ou o seu especialista, ele já faz a orientação de uma medicação para combater a crise do seu paciente, que é a base de broncodilatadores. Se porventura você já fez essa medida orientada anteriormente e ele não obteve resultado ou resposta, você deve procurar o pronto atendimento, porque provavelmente essa crise é mais séria ou mais intensa do que habitual e medidas mais agressivas devem ser feitas. Muito obrigado pela atenção. Obrigada pela participação, Dr. Oswaldo.